É, vai arriscar queimar o meio mesmo. Mas ele tá pegando lá agora, já que sobe na árvore. Porque o bonito é quando chega lá em cima. É. Agora tá esquentando, ele vai pegar. Olha só de cinza que voa. Tá aceso. Às vezes é lá perto da comadre. Hã? Fazer uma fogueira perto da comadre. Novo. Agora tá, meu, quase. Agora tá quase. Tá quase.